Fala aí pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, me chamo Lucas, né? Trabalho numa oficina aqui com meu pai. Tô com o Kia Cerato aqui, ó, 2012, né? Veio de outra oficina, na qual o cliente tinha relatado que já tinha gastado muito dinheiro, fez a revisão toda da suspensão, trocou pivô, terminal, as buchas estabilizadoras, coxinha do amortecedor, batente, e o problema não tinha resolvido, né? Gerando mais gasto pro cliente, né? Ele trouxe o carro para nós aqui, né? Conseguimos identificar aí, desmontamos o amortecedor. A gente já estava suspeitando desse barulho, porque já veio outros casos aqui. Pode ver que o amortecedor está seco, não vaza nada. Entendeu? Tem ação ainda. Entendeu? Só que o problema desse amortecedor, cara, foi a folga na haste aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo fazer a folga. Fazer a folga para vocês verem aqui, ó. Ela folga nessa haste aqui, ó. Fica batendo. Entendeu? Então fica a dica aí antes de vocês começar a gastar dinheiro aí, verificar o cliente não sair no prejuízo, beleza?